Aí, valeu. bora dentro, ó. Aí, ó. Ricardinho. Não, Aí, ó. casal. Tá mais um Show de casalzinho, bola. né, Lucas? Mais um casal, Mark. Coisa Segundo, mais e as linda. fêmeas nós pegou também, né? Aí, ó. Hã? Vamos passar ele na Ainda régua. não comi isso. Perdeu o Deus branco livre. ali. Vamos passar ele na régua. Peixinho pra dar uma olhadinha. 54, machão. Aí, ó. Fechar um pouquinho. Fechou a boca, Lucas? Era estuprador esse aí, né? Show. Passa pra lá. Pra lá. Vou soltar ele aqui no limbo. Vai sair lá, ele sai com estilo, né? Pera, pera, um minutinho. Vai, solta ela aqui. Não, porra, não. Uma mais linda mesmo. Que coisa do céu. Aí, olha os dois. É pra cá, ó. Oba. Aí. Ó. Ó, os dois juntinhos. Como é que ela enxerga, mano? Que coisa mais linda. Meu Deus do céu. Casal. Vai viver junto ainda. Fazer muito filhotinho. Ó. Vai, neguinho. Vai, descansou. Vamos. Muito quente aí, gordão. Vem cá. Aí. Ele se esconde. Tá muito raro. Vai lá. Vai. Vem lá, meu irmão. Vai. Aí. Aí. Pronto. Ó, que coisa mais linda.